Bom dia, Dilaver. É, acho que é um bom dia mesmo. Como? Desculpe, senhorita advogada. Eu estava só brincando com você. Me disse que era um bom dia. E o dia ficou bom pra mim. Então, Tiren, quer falar alguma coisa? Ou só ligou pra dizer bom dia? Eu liguei porque tenho algo pra falar pra você. Eu estou na padaria perto do Hotel Artupa. Você prefere um muffin com canela ou um doce daqui? Eu prefiro muffin, claro. Ainda mais com canela. Alô? De Laver? Não se mova, Tiren. Tudo bem. E também não desligue. E não saia daí. Não se mova, Tiren. Está bem. Vou visitar o Murat no hospital. E depois vou para o escritório. Vai fazer o que hoje? Eu não sei. Eu não faço ideia. Viver sem planos é tão bom. Mas eu acho que vou até a escola com as meninas. Falamos disso ontem com a Zelira. Eu queria poder ir junto. Há muito tempo que não vou lá. Nós iremos juntos algum dia. Sim. Meus olhinhos negros. Você gosta de ficar limpinho? Eu vou te dar comida, tá bom? Assim você vai ficar feliz. Meu amor. Meu amor. Ele protege contra o mal olhado, dá sorte e espanta as cobras e os escorpiões. Vem com a mamãe, meu amor. Vem, vem com a mamãe, vem.